Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Lucas, capítulo 21, versículos 12 a 19. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: antes que essas coisas aconteçam, sereis presos e perseguidos. Sereis entregues às sinagogas e postos na prisão. Sereis levados diante de reis e governadores por causa do meu nome. Esta será a ocasião em que testemunhareis a vossa fé. Fazei o firme propósito de não planejar com antecedência a própria defesa, porque eu vos darei palavras tão acertadas que nenhum dos inimigos vos poderá resistir ou rebater. Sereis entregues até mesmo pelos próprios pais, irmãos, parentes e amigos. E eles matarão alguns de vós. Todos vos odiarão por causa do meu nome, mas vós não perdereis um só fio de cabelo da vossa cabeça. É permanecendo firmes que ireis ganhar a vida. Qual será a ocasião mais propícia para nós darmos testemunho da nossa fé? Todas as ocasiões. Posso dar testemunho através de minha forma de rezar, posso dar testemunho com o jeito de cumprimentar as outras pessoas, posso testemunhar aventurando-me na caridade, no serviço aos mais pobres, posso testemunhar costurando a unidade e a aproximação entre as pessoas, posso testemunhar enfrentando as provações, as mais difíceis, as mais complicadas. Nenhuma ocasião venha a ser desprezada, julgada fora. Todas as ocasiões são propícias para dar testemunho de Jesus. Hoje, com os critérios através dos quais nós analisaremos as pessoas, os acontecimentos, como tomar as decisões, levando Deus em conta, aí será sempre a oportunidade privilegiada de dar testemunho de nosso Senhor Jesus Cristo. É palavra de vida eterna.